Vamos tirar uma foto ali, Adriano? Pra cá, segura aí. Fala galera do meu canal, tudo bem com vocês? Estamos onde? Nada mais, nada menos que Jurerê Internacional, meu amor. E a garotinha do Brasil Novo chegou, meu amor, em Jurerê. E no vídeo de hoje, vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui de Jurerê, da praia de Jurerê. E como você pode se divertir, passear e ir pra um lugar caro, trazendo e gastando pouco. Ou pelo menos gastando o suficiente, né? Pelo menos não é de um valor tão alto. Eu, por exemplo, só vou gastar com o Uber mesmo. E eu gastei o quê? R$48,20 pra me vir agora. E a taxa tá alta. Mas já vim pra cá com uma taxa maior que essa. Então esse valor tá ótimo. Vamos lá, queridos. Vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui como é aqui o Open. Tudo bem bonitinho. É o divertido. Já não ouço mais a sua voz.
Aqui são tipo uma galeria de com várias lojas. Sara, suas feridas. Vem, fala baixo, amor. Esqueci! Precisa gritar, Adriel. Não. Olha o barquinho lá, tá vendo? Eu quero o barquinho. Aqui é uma área que, pelo valor da vitrine, eu tava vendo que tem roupa, tem joia de até 5 mil reais. Senhor! Eu gosto de barquinho. Olha que barquinho lindinho, meu amor. Mãe! Oi! Eu gosto de... Ó, e pra lá ainda continua, ainda tem mais. Aqui, quiser vir de carro, é só colocar open. Ai! Open Jurerê. Vamos pra praia? Vamos pra praia, amor? Não quer pra praia, vamos pro parquinho. Não, mas a gente veio pra ir pra praia, depois a gente vai no parquinho. Parquinho? Pode ser? Pode ser. Termina de comer? Não. Não joga fora. Meu Deus, cara. Pega aí do chão. Joga aqui no lixo, aqui, ó. Aqui, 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 aqui. Vamos lá, né, Adriel? Olha, essa torre aqui à noite, ela fica iluminada. Linda, linda, lindamente. Olha o Café Cultura. Só a elite, parceiro. Pensando que... Bom, ano passado, não, no início do ano passado, quando eu vim aqui, tinha pipoca e os churros estavam 10 reais. Isso na temporada, né? Não sei como é que tá agora. Para, Adriel. Jurerê, Jurerê. Olha o barquinho. Que coisinha linda. Ó, pra entrar aqui em Jurerê, gente, tem na praia, tem várias entradas, tá? Essa daqui é uma delas. Aí tem um... Vamos terminar a praia, tem parquinho aqui pra criançada, tem comida. Ó, aí não sei, eu não vim pra estacionar, né, que eu vim de Uber. E aí tem estacionamento aqui perto também. Tá vendo aquele restaurante bem ali? Na vez que eu vim aqui, a entrada dele tinha vários bambus. Olha, deixa eu ver se eu consigo focar a entrada dele bem aqui assim. Tinha... É um restaurante muito, muito bonito mesmo. Na mão. Olha aqui, ó. Jurerê Open Shop, local e sempre perto de você. Ó, essa casinha branca aí é o banheiro. Se não me engano, é 5 reais, parece, ou é 10 reais pra entrar nele. Vai andando, André, vai andando. Vai, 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 por aqui, ó. Nossa, tô comendo pipoca. Deixa. A mãe tá tinha. Todo mundo tinha. Chegamos, Adriel. Vamos atualizar vocês. Como a temporada tá chegando, e quando eu vim aqui, a maioria das praias são 10 reais a cadeira e o guarda-sol. Nessa, agora eu comprei uma cadeira por 10 e o guarda-sol por 15. Fora o Uber, né, pra me vir, mas
fora isso, tranquilo. Daí tu pode trazer a comida, se tu quiser comprar aqui também, algumas pessoas vendem. Ou então lá atrás no OP, né, que eu mostrei pra vocês lá, aqueles restaurantes. Só que vocês têm que ter em mente que lá é caro, lá é realmente caro. Pra ter noção, um churros tá R$10 e a pipoca R$10, imagina o resto das coisas. Tá, por que que eu tô com roupa de frio? Porque agora tá fazendo sol, tá quente. Só que depois que a gente sair daqui, tipo 6 da tarde, vai começar a esfriar. Então tem que ter em mente, tu tem que vir pra cá com roupa tipo de sol normal, mas tem que trazer sempre um moletom, uma roupa mais fria, porque quando você sair daqui vai estar frio no caminho. Mesmo estando no verão vai estar aquele friozinho ainda. Aí eu trouxe minha mochila. E aí quando eu abrir as coisas pra comer, eu vou mostrar pra vocês.